Hoje viemos aqui na província de Nagano Ken, divisa de Okaya e Suwa, né? Esse lago chama Suwa Ko. Ele é bem grande. O pessoal costuma fazer caminhada em volta do lago. E hoje a gente vai arriscar também dar uma volta aqui. Dizem que é 4 horas de caminhada. 4 horas para dar a volta no lago. Vamos ver se a gente consegue, né? Se a gente aguenta, né? Dá mesmo. Que dá pra ver certinho. Monte Fuji, tá bem no centro. Já tava bonito, dá pra ver, né? Cada ponto representa algum órgão do corpo. Vai pisando, dói. Descalço, né? Thank you.
se é tomar um solzinho aqui, ó. Aqui esse lago bem famoso aqui na região. Então curta, se inscreva no nosso canal. Se inscreve e dá uma forcinha pra gente. E até o próximo vídeo. Valeu! Tchau, tchau! Ó. Tchau, tchau!